de estudar. Quando chegava à escola, só queria era brincar. Brincava no parquinho e também lá na sala. Se liga, amiguinho, uma dica eu vou te dar. Estude bastante. Estude bastante. Estude bastante. Estudou. Olha só, seu Raimundo! Ai, professor! Ai, que Raimundo? Quem foi Pedro Álvares Cabral? Foi aquele que tirou a cobertura do Bradiro, né? Oxi! Entendi! Era uma cobertura? Não tô sabendo? Não, seu Raimundo! Não, não foi Cabral que descobriu o Bradiro? Sim! Então! Tava coberto! Aí! Cabral veio! Aí! O Cabral veio! Sim. E descobriram no Brasil, né? Nossa, eu não vou dar perguntar pro senhor quem foi que descobriu o Japão. O Brasil, o senhor tava pra cá, não é? Licença, professor! Cabral realmente descobriu o Brasil, mas não no sentido que o senhor Taiko falou. Sim. Quando Cabral e sua tripulação chegaram aqui, o Brasil se tornou conhecido no mundo todo. Ah, que mentira, gente! Sabia? Lembra que eu falei da prova que a gente ia fazer depois? Lembro. Já foi dando 10 por ela. Lógico, né, professor? Eu sei mais do que qualquer pessoa dessa sala. Ah, mentira! Sabe tudo. Bora, Cindy! Hello, professor! Cindy, com Y no final. Ah, sim, eu não esqueço. Todo Cindy o quê? Com Y no final. Ah, muito bem. Eu ia falar que era Y de quê? De Índia. Não, não. Oh. Não. O que é pink em inglês? Hello, professor. Hello. Hello, prof. Sim. Eu comprei uma cachorrinha lá na Inglaterra e coloquei o nome dela de Pink. Ai, professor, ela é tão lindinha, tão fofinha. Eu passeio direto com ela, sabe? Ela faz mau sucesso junto comigo. Tá no shopping, ela vai comigo, professor. Quem pega? Ah, ela faz e fica lá, professor. tem que andar com um saquinho do lado. Entendeu? Vai, pega, manda. Entendi, professor. Tá? Mas muito bem, dona Cintia. Quer dizer, então, que ela se chama Pink, né? Se chama Pink. Isso, pra Pink, mas... pra você é o nome da sua cachorrinha. Da minha cachorrinha. Mas ela morde, professor. Ah, é? Morde. Ah, que gracinha, hein? Ela morde mesmo? Morde. Ela arranha, não? Morde só. Só morde? Só morde. Ah, então é tão fofa. Que morda. E minha notinha da minha cachorrinha, professor? Ah, é um pinguinho. É. Um pinguinho. Para o português. Olha, essa mentira! Uma aluna dessa não precisa de Google. Não precisa, não. Não precisa. Pode sentar. Obrigada. Ah, professor, para de defender. Dona Leide. Para tudo, professor. Me Leide, entendeu? Eu tô paradinho. Você viu me andando?
Milady, não é isso? Isso, muito Milady. Bem. Me responda a seguinte questão. O que é uma pérola? Ai, professor, é muito fácil. Uma pérola. Sim. Você já viu aquela música? Qual? Aquela... E pérola negra, pérola negra, sou pérola negra. Pérola negra, professor. Pérola negra, sou eu. Uau! Professor, uma joia rara, bonita, brilhante, e que ainda mora numa casinha chique. Claro. Tá parecendo mais uma filha que foi estreia. Peraí, sua casa é no fundo do mar? Não, professor, eu sou uma pérola negra, só que tem uma diferença, né? Qual? A pérola que o senhor tá falando, a pérola negra, deve ser aquela que mora no fundo do mar numa caixinha, né? Isso, uma então, caixinha temos... de fósforo. A gente tem uma diferença. Ela mora no fundo do mar e eu no alto de um condomínio. Oh. Oh. E ela tá erradíssima. Por quê? Porque você tá confundindo tudo. Não é? Me, por favor, por favor. Ah! Que é isso? Pérola. É uma pérola preciosa. Ainda só uma pérola negra. De novo. Mas eu sou uma pérola preciosa, porque eu sou a pérola negra, minha filha. Ah. Ela só não mora no fundo do mar. Mas eu moro no alto de um condomínio, uma cobertura, professor. E a nossa, no mar ela tem uma sereia. Ai, ai. Com essas atrizes vocês já viram como é que vai o nosso elenco. Dona Flozinha! Ah, não, professor. Eu já te disse. Ah, não, e não, professor. Tá me chamando de professor? Nossa, mãe! Eu não quis dizer anão, de anão, de anão. Você tá me atrapalhando. Tá bom. Ah, não, professor. Eu não quero que me chame de Dona Flozinha. É Flozinha! Tá, Flozinha. Já entendi. Muito bem. Me diga o que é um aipim. Uhum. Oxê, professor, tu não sabe não, é? Não sei não, eu tô perguntando. Você nunca sabe de nada. Olha. Que meio que você quer saber? O que que é aipim? Oxê, menino, lá na Bahia, Ave Maria. Deixa eu te falar uma coisa. Comia... Não é aipim do seu mineiro não, viu? Entendeu? É só aipim. É miga aí, já. Só da Bahia. Então deixa eu te falar, porque você nunca sabe de nada. Eu que tenho que explicar tudo pra ele. Então, meu filho, aipim é uma coisa muito gostosa de se comer, sabia? Ave que eu comia com carne de sertão, costelinha, com ovo e até com manteiga, sabia? Ave Maria, que o negócio é gostoso demais, professor. Eu subi até nas árvores só pra arrancar. Dona Flozinha, aipim é o mesmo que mandioca. Ah, é? E mandioca não dá nave, se brota na terra. Olha, professor, o senhor escute bem, vice. O pé é meu, fui eu que plantei, tá? E eu sou como eu quero, tá bom? E deixa eu falar. Eu botei o meu pé, depois eu botei o outro pé, que o pé é meu, tá? Eu não vou nem responder nada, viu? Não vou nem responder nada, porque essa história de subir no pé não é uma árvore. Eu já falei que a aipim nasce no chão. Vai me dizer que subiu num pé no outro, foi? Fui eu que plantei. E eu sei muito bem como é que ela nasceu, tá bom? Eu vou trazer um pé de aipim pra você, vice. Acontece, né, Ricardo? Tá bom, então traga o pé de aipim, tá? E aproveita e traga também a tela pra gente plantar. Bom, oi, professor! Que legal! Oi, Tico! Muito bem, Tico! Que é o dicionário? Você sabe o que é um dicionário? Ah, dicionário, professor? Sim. Eu sei! Uhum. É um livro grossinho, com um monte de palavra difícil e comprida. Ai, ai, Tico! Não é tudo bem, Tico, mas presta atenção. Dentro desse livro que você está falando, com um monte de palavras compridas, me diga o que significa Tiradentes. Eu sei, professor.
professor. Uhum. É aquele homem de branco que arranca todos os dentes e deixa todo mundo banguelo. Dona Sabiana. Ah, não. Licença, professor. Ah, não, professor. De novo? Ô, menino irritante. Primeiramente, corrigindo o Chico, dicionário, professor, é um livro onde tem várias palavras e seus significados. Oh! Segundamente, Tiradentes, cujo nome Joaquim José da Silva Xavier, professor, foi o líder da Inconfidência Mineira aqui no Brasil. É isso aí. Que é. E ele foi enforcado no dia 21 de abril. Nossa! Foi por isso que ele morreu! Ele arrancou, deixou muita gente banguela! Ótimo! Não foi nada disso! Não foi nada disso! Maricela! Fala, professor! Você quer ser respeito só um pouquinho? Empresto? Eu tô tão acostumado a ver essa menina. Deixa eu só me olhar também, porque eu já tô tão acostumado a ver ela se arrumando. Mas tá bom, tô bonito. Devolve, toma. É, muito bem. Dona Maristela, me responda o seguinte. Pergunta. O que é um efeito estufa? Ah, professor, eu não gosto disso. Maristela, tá bagunça, Maristela. Não. Pode falar. Sabe por quê? Porque eu não gosto disso. Porque eu engordo e não gosto de ficar muito gorda. Verdade. Que tem a ver que estufa com você engordar, Maristela? Sabe por quê? Na semana passada eu comi macarrão e depois eu bebi refrigerante. E aí? Aí eu fiquei estufada. Pro seu rostinho de inteligência, tá? Socorro, dona Sabrina. Ah, de novo? De novo, professor, que isso? Se arregaram, se arregaram. Por favor, dona Sabrina, agora é assim. Bom, professor, primeiramente, é bom que o senhor reconheça que eu sei mais do que qualquer um dessa sala. Ah, professora, era muito medida. Segundamente, efeito estufa, ele é responsável pela temperatura da Terra. Sem ele, nós morreríamos. Dona Sabiana, leva um médico pra sua casa. Seu mineiro! Chico, lá que sou mineiro. Seu mineiro? Hein? Seu mineiro, o senhor sabe me responder. Quantos quilômetros dá daqui até Minas? É longe, né? Quantos quilômetros dá mais ou menos? É um pulinho e meio, mais ou menos. Agora é essa de um pulinho e meio. É, logo ali, professor. É logo ali. É. Tá, mas se me disseram que é mais ou menos um dia e meio, como que é um pulinho e meio? Não é um dia e meio, não, professor. É um ano e meio. Mesmo indo a pé. Ah, quer dizer, então, andando a pé é um ano e meio. Um ano e meio. É logo ali, professor. É logo ali. Então, quer dizer que o senhor não soube responder a minha pergunta, não é isso? É, eu respondi, professor. É, respondeu do seu jeito. Um ano e meio, eu quero saber de um ano e meio, eu quero saber agora. Quantos quilômetros? Mas tudo bem. Isso aí eu não vou nem perguntar pra dona Sabrina. Ah, como se fala veja lá em Minas? Veja em Minas? É. É olha. Isso quer dizer olha, né? É. E como se diz olha lá em Minas? Espia. Espia o quê, homem? Espia o quê? Quer dizer que tá espiando assim com olho, é? É, qualquer trem que a gente olha assim. Ah, meu Deus, e bicicleta? Ah, bicicleta. Bicicleta é bicicleta, né, professor? João Pedro, seu mineiro. Bicicleta e não bicicleta. Entendeu? Ah, professor, a bicicleta é minha, pode dizer que eu quiser. Seu mineiro, por favor, o senhor tá muito mal criado, viu? Não, professor, tô não, professor. Pode sentar. Ô, lugar brabo, hein? Depois eu sou brabo. Seu João Pedro!
Meu idolatrado professor Leleco. Tá até idolatrando. Mas, seu João Pedro, me responda o seguinte, me dá um exemplo de eletricidade. É fácil, o exemplo de eletricidade é Moisés. Cara, calma, seu João Pedro, o senhor tá variando. A Florzinha sempre disse que tá variando. Porque eletricidade naquela época não tinha, mas me explique-se, então, por favor. Eu vou explicar, professor. Esquentar um pouco. Dá um choque nele. Explica. Quando eu viajava lá pelas terras de Belém, eu andei e me perdi. Tá perdido até hoje. Aí eu ouvi uma onça. Aí o que eu fiz? Eu entrei em uma caverna muito escura para me proteger, né? Sim. Uhum. Aí eu gritei: socorro, Moisés! Me dê uma força, socorro! Uma força que você tava pedindo, né? A Moisés. Aí você ligou 196. Aí ele clareou aquela caverna toda assim. Oh! Oh! Tudo claro. Tudo claro, dava pra ver tudo. Sim, sim. Aí eu vi o perigo que estava lá dentro. Nossa! Um gato preto querendo me arranhar. Peraí, João Pedro. Com medo, hein? Gatinho preto. Ah, professor, gato arranha e dizem que gato dá azar, gato preto. Isso é lorota, João Pedro, não acredite nessas coisas, ó, de gato preto, de passar debaixo de escada. Isso não existe, é tudo imaginação. Fala, Flavinha, só um minuto, fala, Flavinha. Flavinha? Eu concordo com ele, bicho. Eu não passo por debaixo de cerca nunca. Cerca? Mas como que você vai passar debaixo de uma cerca? E a cerca tá enfiada na terra, Flavinha? Você virou minhoca agora, foi? Flavinha, não fale nada agora, não. Tá? Pronto, ó, eu tô falando que isso aqui tem que ir pro, direto pro hospício. Pronto, olha, vamos fazer o seguinte. Você falou que ficou com medo. Isso é seu exemplo de eletricidade? É, Moisés. Moisés. Então eu vou te dar um outro exemplo de eletricidade. Um gato preto arranhando você. É sua nota, um zerinho, tá? Olha, eu tô até perdido aqui, meu Deus do céu. Mas, enfim, vamos continuando a aula. Enquanto isso, por favor, gente, sem bagunça, enquanto eu me acho aqui na minha papelada. Olha só, eu vou falar, vou fazer o seguinte, vamos todo mundo pro recreio. Vem! Com alunos novos, e é claro que você está sempre conferindo aula inédita. Não tem essa de ficar reprisando, não. Aqui é tudo inédito, né? E olha, daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo, tem o cantor Doni de Jesus, hein? É, uma homenagem aí pra garotada, né? Que tá chegando hoje o Dia das Crianças, então você vai conferir. Mas agora, eu já volto, hein? É rapidinho. Vamos lá!